Eu tenho muitas skins em meu inventário e eu trabalho com a possibilidade de vendê-las caso eu receba uma boa proposta. Mas tem uma skin que eu não venderia por nada. É uma skin que eu jamais retiro do meu inventário, pois ela significa muito pra mim. CSGO.net, todo mundo sabe, é o melhor site para vocês ganharem skins. Utilizem o cupom DOG. Mais uma vez atualizamos o cupom, rapaziada. Então agora é DOG29 e DOG30. Sim, pode escolher entre esses dois cupons. Lembrando que você pode depositar por cartão de crédito skins ou por boleto usando o método do G2A. CSGO.net, link na descrição. Boa sorte. Utilizou meu cupom, manda aquela printzinha para mim lá no Instagram, fechou? Vai que recebe uma skin como agradecimento. Aqui no canal Cachorro 337, pra quem não me conhece, eu me chamo Ian. Seguinte, rapaz, hoje é um vídeo mais safe, onde eu tô aqui no meu CSzinho, conversando com vocês, batendo papo com vocês. Vou mostrar uma nova skin. Enfim, vocês estão ligados que eu sempre fui apaixonado por skins de facas e AWPs. Eu amo skins Doppler, né? No caso, safiras, mano. Eu amo safiras, não é à toa. Eu tenho a SM9 Safira aqui, que é minha faca dos sonhos. Ainda consegui com flute top, mano, 0.007. Também tem uma Butterfly Safira, uma Flip Safira, que no momento estão emprestadas, né? A Butterfly tá com o Vini e a Flip tá com o amigo Felipe. Mas vamos faca safira. E, mano, também amo skins de AWP. Não é à toa que eu tenho, ó, duas Asimovs. Ou uma Asimov? Asimov é uma skin fenomenal. Representa muito o jogo. Aí eu tenho uma Asimov com um iBuy Power, que pra quem não manja, é o adesivo mais caro do CS. Um adesivo aí de mais de 50 mil reais. Tenho também a Asimov com um Titan, que é o segundo adesivo mais caro do CS. Vale, mano, um pouco menos que 50 mil. Também é muito raro, também é muito caro. Tenho duas AWPs Black Scope, uma 0.99. Pra quem não sabe o que é uma Black Scope, nada mais é do que uma AWP Asimov com um float extremamente alto, no caso 0.99. E aí, ela fica fenomenal. Estão emprestadas também. Uma tem um Chrome Foil, outra tem quatro adesivos Lambda. E, mano, recentemente eu fiz essa loucura aqui. Com certeza foi a maior loucura que eu já fiz no CS. Peguei uma AWP Gangner com um float 0.02 e colei quatro adesivos Titan. Rapaziada, essa skin aqui vale mais de 50 mil reais por conta do float e também por conta dos adesivos, né? Esse adesivo aqui é o mesmo adesivo que está colado no scope dessa WP Asimov, porém sem ser holográfico, por isso que ele é um azul mais claro, né? Por isso que ele é um pouco branco, mas também é muito caro. Cada adesivo desse vale aí em torno de 1.200, 1.500 dólares. E recentemente eu adquiri essa WP The Prince, né? Que é uma WP que chegou ao CSGO junto com a Alp Gangner. Essa aqui eu peguei já com 3 iBuy Powers. E agora, mano, vou fazer aqui rapidinho, sem enrolação, mano. Vou colar o 4 iBuy Power. Cada adesivo desse também custa ali em torno de $1.000. E, mano, esse kitzinho que eu tenho da Gangler com 4 Titans e da Prince com 4 iBuy Powers, só eu tenho no mundo. Essa AWP de Prince aqui custa em torno de 30 mil reais junto com a Gangler, ou seja, é um kit de 80 mil reais. Não sei se vocês notaram, mas tem duas skins de AWP que estão sumidas aí do inventário, no caso minha Alp Medusa, Factory New com Chrome Foil, e também a Dragon Lore, né? Sumiu a Dragon Lore. A Medusa e a Dragon Lore eu envolvi em trocas, né? Eu tinha uma Medusa Factory New 0.69, 0.63. Enfim, não era um float muito bom, embora não importa pra Medusa, né? Afinal, ela só muda o brilho. Enfim, envolvi numa troca. Em breve eu estarei pegando outra Medusa Factory New, mas antes chegará uma outra Medusa muito mais especial. Uma Medusa que, em sua categoria, ela é a mais cara do Brasil. Vocês vão se surpreender, mano. Na moral, uma Medusa diferenciada com um pattern raro que muitos de vocês nem conhecem. E sobre a Dragon Lore,
Bem, eu já disse pra vocês diversas vezes, Dragon Lore é minha skin predileta. Se eu pudesse ter uma skin de inventário, pela representatividade que ela tem, quando eu comecei nesse meio de skins, quando eu comecei, né, a postar CSGO no canal, Dragon Lore sempre foi meu sonho de consumo, tá ligado? Mas era um sonho muito distante, não fazia muito sentido pra mim, não parecia ser possível ter uma skin de Alp linda daquela, porque ela era muito cara, e pra um... Tipo, eu sempre falo isso, a galera, né, muitos nem acreditam, muitos duvidam, mas é verdade, mano, eu ganhava R$100 por mês. Pra ter uma skin em um jogo de R$5.000, parecia muito possível. Hoje eu tenho uma skin, ela não vale mais R$5.000, ela vale $5.000. Eu tenho uma Dragon Lore, eu tinha uma Dragon Lore, que é a Dragon Lore que eu já tinha por mais de um ano, era uma 0.028, perdão. Era um float razoável, tá ligado? Não era um float muito bom, era um float razoável, tava muito próximo de 0.03. Então assim, mano, gostava muito, era linda, era fenomenal, mas eu queria uma mais especial ainda. E eu vou mostrar pra vocês a minha nova Dragon Lore. Eu vou pegar ela ao vivo aqui. Antes, eu quero anunciar o sorteio desse vídeo. No caso, eu vou sortear um Sr. Malik e também um Dr. Romanov. Na minha opinião, são os agentes mais bonitos do CS. O Dr. Romanov é o segundo mais caro. E, mano, o que você tem que fazer pra participar do sorteio desses dois agentes? Primeiramente, like no vídeo, se inscrever no canal, tirar uma print da tela e mandar pra mim lá no Instagram pra participar do sorteio do Dr. Romanov. Segundo, ainda nesse vídeo, eu vou mostrar um código pra vocês, eu vou revelar um código. O código não vai estar escondido, então pode assistir o vídeo aí safezada, que o código vai aparecer bem grande assim na tela. E aí, quando você terminar de assistir o vídeo, pega esse código e manda pra mim no Instagram, fechou? Vou girar lá as directs, pegar alguém aleatório que mandou o código e pra pessoa que mandou o código, um Sr. Malik. Beleza, vamos lá agora, rapaziada, mostrar aí minha nova Dragon Lore. Mano, eu tô muito ansioso. Vamos lá, rapaziada, eu tô aqui no site que eu consegui essa Dragon Lore. Pra apegá-la, eu dei a minha Dragon Lore 0.028, que não tinha um float muito bom, mais uma skin ali de mais ou menos R$1.500, ou seja, foi um baita achado, cara, foi um baita achado. Essa skin, na mão de qualquer outro colecionador, eu teria que dar muito mais pra conseguir pegá-la. Achar ela num site de troca, mano, foi muito bom. Enfim, vamos aqui retirar. Ó, só pra vocês terem uma ideia, agora são 9 da manhã, mano, eu nem dormi, só pra retirar junto com vocês essa Dragon Lore, que é uma conquista nossa, mano. Peço até perdão se falar alguma merda aqui, mano, não dormi. Vamos lá, withdraw. Ah, na moral, eu acho que eu dei o azar do site entrar pra manutenção na hora de gravar esse vídeo, ó. Ai, que merda. Eu sou muito azarado, mano. O site entra em manutenção na hora que eu vou gravar, velho. Eu sou muito cagado. Cadê minha Dragon Lore? Sumiu! Aí, rapaziada, eu ia dormir. Passaram aí mais ou menos meia hora, mas o site voltou. Não demorou muito. Eu literalmente ia dormir. Aí, quando eu acordasse, ia terminar esse vídeo, ia ferrar com os editores, mas voltou. Tá bem. Vamos lá, mano. Trade Cent. Vamos aceitar aqui pelo navegador. Aviso! Outros membros da comunidade Steam denunciaram trade.gg por tentar realizar golpes em trocas. Prossiga com cautela. Lembre-se de que você receberá apenas itens híbridos na janela de troca. Não é possível trocar por dinheiro da carteira Steam e código. Fechou. Então vamos lá. É uma Dragon Lore, vocês estão vendo aqui, com dois adesivos dourados, um do Fer e um do Guardian, que eu já adianto que vou raspar, tô nem aí, e tem um Chrome Foil. Vamos aceitar. Aceita, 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 aceita. Safe. Agora, vocês têm que dar uma olhada no float disso daqui. Toma aqui, no CSzinho, um novo item no inventário, é uma Dragon Lore, como eu já disse, tem adesivos dourados, um Chrome Foil ali no scope. Safe, mano, safe. Vamos dar mais uma inspecionada? Ó, dá um ligue no float disso. Cê é louco, meu irmão. 0.010. Quase uma 0.009. Mano, vocês estão ligados pela paixão que eu tenho em Dragon Lore. Vocês sabem o quanto essa skin é importante pra mim. Se eu pudesse, mano, ter um item de inventário, seria ela. Não vou raspar o Chrome Foil, por mais que eu, né, prefira a Dragon Lore mais cleanzinha. Vou deixar esse Chrome Foil aqui, porque não vou raspar o Chrome Foil. Eu não tenho coragem, não. Esses adesivos aqui são caros, mas eu vou raspar. Além da minha Alp The Prince com 4 Hyper Powers, além da minha Gangner com 4 Titans, agora, minha Dragon Lore foi renovada, veio com um float muito melhor aí, um dos melhores floats do Brasil, não o melhor, acredito eu, mas um dos melhores. E é isso, mano, vira-lata 157 é brabo, é o mais brabo do Brasil, véi. Vamos dar uma olhada nessa skin dentro do game, ó. Eu vou equipar com as luvas default, vou equipar aqui a M9, porque, mano, eu quero dar uma olhadinha aqui nas duas skins que eu mais gosto, na Dragon Lore com a M9 Safira. Vamos ver qual é o resultado de tudo aqui. Antes, né, vamos raspar aqui esses dois adesivos. Foi mal, mas a Dragon Lore no corpo tem que estar clean, rapaziada. Na moral mesmo, peço perdão. Aí, um já foi. Beleza, vamos remover agora também um do Guardian. Deixar só o Chrom, porque o Chrom tá da hora. Aí, safe.
E é isso aí, rapaziada. Essa skin aqui, mano, avaliada aí em mais de 5.500 dólares. Talvez até mais de 6 mil dólares. Tô preparando muita coisa boa pra vocês. Em breve vocês irão ver a minha nova medusa. Eu quero ver todo mundo comentando. O que vocês acham que é essa minha nova medusa? Que, assim, ela é bem diferente. É bem diferente. Quero ver quem que vai acertar, mano. E é isso aí, rapaziada. Aqui no canal Cachorro1337 eu posto dois vídeos por dia. Um às 14, outro às 19 horas. Se você curte um conteúdo top de CSGO, um conteúdo variado e com qualidade, esse é o canal perfeito pra você, irmão. Se inscreva, ative o sininho, passe aqui todos os dias nesses dois horários para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, obrigado pra quem chutou até o final. Eu Rio, vou ficando por aqui, até o próximo vídeo do canal Cachorro1337. Falou!